Yeah.
quero mais pra cantiga. Que é para isto acabar. Vou dizer mais uma cantiga. O Eduardo é que vai acabar. Oh, meu Deus, que Deus é santo. Com esta folia tão linda. Oh, meu Deus, estou bem pensando. Com esta folia tão linda. Os meus olhos vão chorar. Era o que matava ainda. Tradições importantes para que mandasse visitas para os nossos imigrantes. Para que mandasse visitas para os nossos imigrantes. Imigrantes ali espírito que este mundo. Imigrantes ali espírito. A gente acaba aqui do... a dispensa do Regresso dos Amigos. Essa dispensa é desde 1994. Hoje reuniram-se todos e juntaram-se para fazer aqui a tradicional, os tradicionais bailinhos daqui da Vila de Rabo de Peixe. E agora vamos terminar mais essa dispensa aqui. Como disse, daqui a pouco, volta das 17 horas, eu vou estar no João Bom da Bretanha para mostrar também o desfile de carro de bois que vai passar lá e depois.